Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, a comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Estamos aqui reunidos no amor de Cristo para celebrar a Eucaristia desta segunda-feira, desta terceira semana da Páscoa. Esta semana que é dedicada também à oração pelas vocações. Vamos ter presente também todos aqueles que queremos recordar ao Senhor. E eu lembro no 30º dia aqui uma senhora que faleceu e me pede para a lembrar neste dia, Rosa Pinheiro Pinto. Vamos tê-la presente. Também todos aqueles que estão aqui na nossa companhia e que também nos seguem desde o Brasil até Trabaçu, passando também pelo Canadá, passando também por Águeda, passando por algumas, pelo Porto, Águeda, como já dizia, algumas localidades também. Aliás, inclusivamente é do Porto, uma senhora que por acaso participa sempre connosco, que nos diz: hoje lembro um homem bom que partiu para a casa do Pai neste mesmo dia, Azuil Linhares, penso que é assim o nome. E pronto, eu quero dar também uma saudação à Suíça, onde está lá também gente que eu conheço, assim como também para todos aqueles que estão aqui nas nossas paróquias, particularmente em Trabaçu e em Espinhel. Penso que de hoje da Ribeira não vejo aqui ninguém, tanto quanto me lembro, tanto quanto me recordo e tanto quanto vi ou tenho nesta visão rápida que estou aqui a fazer. Por isso, para todos eles, sejam bem-vindos. Vamos todos procurar celebrar da melhor maneira possível esta Eucaristia e, como sempre acontece, vamos pedir perdão porque nem sempre nos portamos bem, porque nem sempre somos leais, nem sempre somos verdadeiros, porque muitas vezes deixamos muitas coisas por fazer, que deveríamos fazer, e também fazemos coisas que não deveríamos ter feito e fizemos. Confessemos pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Cristo é
cantamos em latim, dizemos agora em português. Deus, o Senhor, tenha piedade de nós, tenha piedade de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Exulte sempre, Senhor nosso Deus, que mostrais aos errantes a luz da vossa verdade, para podermos voltar ao bom caminho. Concedei a quantos se declaram cristãos, que rejeitando tudo o que é indigno deste nome, sigam fielmente as exigências da sua fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Estevão, cheio de graça e fortaleza, fazia grandes prodígios e milagres entre o povo. Entretanto, alguns membros da sinagoga chamada dos Libertos, oriundos de Cirene, de Alexandria, da Cilícia e da Ásia, vieram discutir com Estevão. Mas não eram capazes de resistir à sabedoria e ao Espírito Santo com que ele falava. Subornaram então os homens para afirmarem: ouvimos Estevão proferir blasfémias contra Moisés e contra Deus. Provocaram assim a ira do povo, dos anciãos e dos escribas. Depois, surgiram inesperadamente à sua frente, apoderaram-se dele e levaram-no ao Sinédrio, apresentando falsas testemunhas que disseram: este homem não cessa de proferir palavras contra este lugar santo e contra a lei. Pois ouvimos-lo dizer que Jesus, o Nazareno, destruirá este lugar e mudará os costumes que recebemos de Moisés. Todos os membros do Sinédrio tinham os olhos fixos nele e viram que o seu rosto parecia o rosto de um anjo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ditosos os que seguem a lei do Senhor. Ditosos os que seguem a lei do Senhor. Ainda que os príncipes conspirem contra mim, o vosso servo meditará os vossos decretos. As vossas ordens são as minhas delícias e os vossos decretos meus conselheiros. Ditosos os que seguem a lei do Senhor. Expus meus caminhos e deste-me ouvidos. Ensinai-me os vossos decretos. Fazei-me compreender o caminho dos vossos preceitos para meditar nas vossas maravilhas. Ditosos os que seguem a lei do Senhor. Afastai-me do caminho da mentira e dai-me a graça da vossa lei. Escolhi o caminho da verdade e decidi-me pelos vossos juízos. Ditosos os que seguem a lei do Senhor. Aleluia.
esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Depois de Jesus ter saciado os 5.000 homens, os seus discípulos viram-no a caminhar sobre as águas. No dia seguinte, a multidão que permanecera no outro lado do mar notou que ali só estivera um barco e que Jesus não tinha embarcado com os discípulos. Estes tinham partido sozinhos. Entretanto, chegaram outros barcos de Tiberíades, perto do lugar onde eles tinham comido pão, depois de o Senhor ter dado graças. Quando a multidão viu que nem Jesus nem os seus discípulos estavam ali, subiram todos para os barcos e foram para Cafarnaum à procura de Jesus. Ao encontrá-lo no outro lado do mar, disseram-lhe: Mestre, quando é que chegastes aqui? Jesus respondeu-lhes: em verdade vos digo, vós procurais-me não porque vistes milagres, mas porque comestes dos pães e ficastes saciados. Trabalhai não tanto pela comida que se perde, mas pelo alimento que dura até à vida eterna, e que o Filho do Homem vos dará. A ele é que o Pai, o próprio Deus, marcou com o seu selo. Disseram-lhe então: que devemos nós fazer para praticar as obras de Deus? Respondeu-lhe Jesus: a obra de Deus consiste em acreditar naquele que ele enviou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então, para todos e sobretudo para aqueles que estão na nossa companhia e que não estão aqui fisicamente, como as irmãs se encontram, são quatro irmãs deste patronato aqui em Trabaçô, religiosas missionárias reparadoras do Sagrado Coração de Jesus, aqui nesta casa que tem esta capela, que tem esta imagem da Senhora das Dores. E por isso, a primeira palavra para elas, que preparam estas coisas, para que nós tenhamos a possibilidade de celebrar a Eucaristia. Eu podia fazê-lo sozinho, só que de facto, mesmo como acontece com alguns colegas meus que não têm esta possibilidade que eu, graças a Deus, tenho, mas de facto também para estar a celebrar sozinho, mesmo sabendo que vocês estão aí desse lado, não era bem a mesma coisa, como eu costumo dizer. A Eucaristia mal na mesma, como é óbvio, mas não é a mesma coisa. E por isso, uma saudação sobretudo para vós, até porque é por causa de vós que nós estamos aqui a transmitir não só esta, como todas as outras, e como também irá acontecer esta semana, sempre às 18 horas, uma palavra de simpatia, sobretudo para aqueles que já fazem parte da mobília, como é uma expressão portuguesa, que nós dizemos, e que no fundo, a brincar, dizemos que já são tão familiares que já fazem parte da mobília. E, portanto, para todos vós, mesmo que alguns já sejam paroquianos virtuais e que estejam a muitos milhares de quilómetros, nomeadamente no Brasil, no Rio de Janeiro, em São Paulo, também a Hilda, que está no Canadá, também a Rosário, que está na Suíça, também, de facto, todos estes que estão em Portugal continental, nomeadamente desde o Porto até aqui, e uma saudação também para todos os que são das minhas paróquias, e também já agora para a família desta nossa irmã Rosa Pinto, Rosa Pereira Pinto, que hoje lembramos no 30º dia, além porque sei que estão também a dar conta em suas casas daquilo que está a passar aqui neste momento, porque embora me tenham pedido para lembrar ao Senhor esta sua familiar, como eles não podem vir por causa da lei, do estado de emergência, e como se encontram em casa, daí a razão porque de facto esta saudação especial a todos eles
assim como também a todos aqueles que são aqui de Águeda e que estão em número muito significativo, para não falar também naqueles que são da paróquia de Espinhel e que praticamente todos os lugares estão representados. Sejam bem-vindos. Eu estou com esta introdução hoje e quero, de facto, como digo, dar as boas-vindas a estes 63, 61 neste momento, porque é assim, nós estamos na semana das vocações, na semana de oração pelas vocações. E quando se fala em vocações, não se fala só de padres nem de freiras. Estamos aqui um padre, temos aqui quatro religiosas, mas não é só isso. Estas vocações englobam todo um chamamento que o Senhor nos faz, tal como fez ao diácono Estevão, para que saibamos dar testemunho dele nas diversas situações da nossa vida, seja como padre, seja como religiosas, aqui é o caso dos consagrados, mas também seja na linha, de facto, do matrimónio, na linha, de facto, profissional e por aí fora. Todos nós somos chamados pelo Senhor a pôr a render os talentos que Ele nos deu. E sabemos que hoje, dar testemunho de Jesus Cristo, nos tempos de hoje e para as pessoas de hoje, não pode ser só como antes era, mesmo que antes tenha resultado e mesmo que continue a resultar hoje. Há coisas que antes eram válidas e continuam hoje a ser válidas. Há coisas que antes se diziam de uma maneira e até dava certo e hoje continuam a dar certo, mas também há coisas que antes davam certo de uma maneira e hoje essa maneira já não dá certo hoje. E, portanto, é fundamental que cada um e cada uma, possa, de facto, testemunhar na sua vida e possa usar os meios que tem ao seu dispor para chegar até às pessoas em concreto. Hoje não tenhamos quaisquer dúvidas. Reparem como é que as coisas mudam. Até no Evangelho, Jesus Cristo dizia no tempo deles: ir por todo o mundo, anunciar o Evangelho a toda a criatura, quem acreditar e for batizado será salvo. Hoje não é preciso ir para todo o mundo. Hoje é todo o mundo que vem ter connosco. É todo o mundo que vem ter connosco, desde que nós estejamos aqui também a fazer o acolhimento a estas pessoas de todo o mundo que chegam até nós. E modéstia à parte, é aquilo que a gente procura fazer. Com esta transmissão da Eucaristia através da internet, não é só, de facto, para dizer às pessoas que não podem vir, é também dizer àqueles que chegam até nós, alguns dos quais, uns, sei de certeza absoluta, que estão cá porque sabem e porque sabem ao que vieram. E porque já sabem que neste tempo de pandemia têm a Eucaristia aqui às 18 horas. Mas há outros que se calhar não sabem e, portanto, vem apenas uma indicação do Facebook, que é o caso aqui que nós utilizamos para estar a transmitir, a dizer que está alguém online e, de facto, se calhar até podem ir a pensar que é uma coisa e sai outra. Sejam todos bem-vindos. E é hoje, para vós e para nós, que esta semana é dedicada, a semana dedicada à oração pelas vocações, porque nós podemos dizer muitas coisas, podemos ter algumas desculpas, mas há algumas que a gente não pode ter, que é dizer: ah, eu não sou capaz. Quando o Senhor me pede determinadas coisas, seja na linha da consagração, quer ser padre, seja na linha da consagração religiosa, quer ser religiosa, seja, de facto, numa perspectiva de, em termos como é que eu ia dizer, como um médico, como enfermeiro ou enfermeira, és enviada agora a pessoas contaminadas. Estás disposta a isso? E, meus amigos, há coisas que, de facto, nós somos hoje convidados, precisamente, a dizer sim. Podemos dizer, mas eu não tenho os meios suficientes. E, de facto, isto não é desculpa. De facto, efetivamente, ou por outra, isto, se de facto não forem por causa disto, quem é que os pode condenar? Quem é que os pode condenar? Mas eu não estou a falar deste tipo de desculpas, que não são desculpas neste caso, são justificações até muito razoáveis,
Todos nós temos o direito à nossa integridade e se a gente corre riscos e se não nos dão as garantias para atender quem está a precisar, ninguém nos pode condenar se nós não fizermos aquilo que somos convidados a fazer. Agora, eu estou a falar mais numa outra perspectiva, que é esta, por exemplo. Olha, queres aí, vem para o coral cantar. Olha, vem, queres ser catequista? Ah, mas eu não sou capaz, não sei mais quantos. Não se esqueçam de uma coisa. Deus não escolhe os capacitados. Capacita aqueles que escolhe. É isso mesmo. Deus não escolhe aqueles que são capazes, mas capacita aqueles que chamam. E isto deve-nos fazer pensar um bocado. Quantas vezes isto já tem acontecido? Comigo, hein? Estou a falar com as irmãs, mas certamente que também dirão o mesmo. Quantas vezes isto acontece connosco? Oh, meu Deus, então porquê logo comigo? Uma coisa destas, desta responsabilidade... com determinadas pessoas, que aquilo é só gente fina, aquilo é só gente importante, é só VIP, Very Important People e tal, e não sei mais quando, ou Person e tal, e não sei quê, porque é eu. E a questão é, o Senhor chama. E, de facto, se calhar a resposta é com Maria. Ela também, quando foi convidada, também não percebia nada daquela história. Ah, e tal, o Espírito Santo vai sobre ti, vocês entendem? Ela também não entendeu tudo, com certeza. De certeza. Como é que ela podia entender que Deus a chamava para ser a mãe do filho, quando ao fim e ao cabo o marido estava em casa? Como é que isso não dá para entender? E sabem o que é que ela respondeu? Faça-se. E é, de facto, esta atitude de grande disponibilidade interior, sabendo que nós não sabemos tudo, mas também sabemos que não vamos em nosso nome, para o que quer que seja, na linha da consagração e na linha, de facto, da vida normal todos os dias. É precisamente para nós que esta palavra de Deus hoje nos diz. E os golpes não vão faltarem. E as mentiras não vão faltarem. E as calúnias não vão faltarem. Olhem o que aconteceu com Estevão. No entanto, quanto mais mal se dizia, mais o rosto dele brilhava, porque ele estava com a consciência tranquila. Meus amigos, eu iria pedir ao Senhor... aqui nesta segunda-feira desta semana dedicada às vocações, à oração pelas vocações, que o Senhor, de facto, a todos nos interpela acerca da missão que temos, da vocação que temos, ao que fomos chamados, para que possamos, perdão, pelas vezes em que nem sempre, certamente, fizemos aquilo que deveríamos fazer nesta linha, mas também, sobretudo, que Ele nos capacite, e Ele certamente que o irá fazer, que nos dê este discernimento de perceber aquilo que Ele quer de cada um de nós, onde quer que estejamos, para dizer e para fazer aquilo que temos que fazer. Senhor Padre, cheguei um pouco atrasada, desculpa. É interessante, oh Maria Filomena, obrigado por essa delicadeza, porque isto só mostra que realmente começa aqui a formar-se uma equipa, uma família, e que por todos, lá dizia Adelaide Costa, por todos os que estão em preparação para o matrimónio, que o Espírito de Jesus, diz a Otília, nos reúne nesta celebração, nos leva a consciencializar o quão importante é a Eucaristia nas nossas vidas. A força que se sente por aqui é de louvar. Obrigado, Padre Júlio. A experiência do Sr. Padre nas transmissões, já bem de longe, é o José Gomes, o nosso cameraman. E depois há quem peça ajuda, os nossos médicos, enfermeiros, bombeiros, como é o caso da Isabel Pereira. Senhor, dá-me força, dá-me toda a força e capacidade, diz aqui esta Filomena. Nós somos barro na mão do oleiro, diz a Margarida. Coisa bonita, hein? Coisa bonita.
Senhor, que eu saiba escutar aquilo que tu queres de mim, diz a Ivone Fernandes. A Rui, aqui a Liliana, penso que é a Liliana, que é de Oeste da Ribeira, mas que está a morar noutro sítio. Só pude chegar agora, estive a ajudar a filha na escola. E é de facto assim, nestes tempos diferentes, em que se tem escola em casa, através da telescola, em que, tal como acontecia já há uns anos largos atrás, eu lembro-me quando entrei para o seminário, também foi precisamente no seminário de Calvão que comecei a ter estas aulas da telescola, que naquela altura era no Canal 1, porque era o que havia. E pronto, e acho que para todos vós e para os 76, não levem a mal que eu não diga mais nada, para não ser assim muito, muito pesado a todos vós, porque de facto, certamente, muitos dos comentários vocês já os vão vendo e portanto, vamos, aquilo que eu peço a vocês é que também conjuntamente connosco peçamos ao Senhor pelas nossas intenções. E então, como digo, se quiserdes fazer alguma intenção, faça um favor, e acho que há alguma que a gente tem que fazer por todos os chamados. E quem são? Somos todos. Por todos aqueles que o Senhor chama. Uns para uma coisa, outros para outra, outros numa linha de consagração, outros numa linha de dedicação à sua profissão, outros numa linha, de facto, de dar conselhos, de outros numa linha de visitar doentes, sei lá, tantas e tantas missões que o Senhor hoje nos chama. Para que todos aqueles que são chamados, para que o Senhor capacita, para que cada um responda com generosidade a este apelo que o Senhor faz, oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Lembro todos os doentes, lembro também a Rosa, que hoje eu aqui quero lembrar de forma especial neste 30º dia, a Rosa Pereira Pinto, e também todos aqueles que também alguns dos nossos amigos querem recordar ao Senhor nesta celebração, todos os nossos familiares, amigos, benfeitores. Oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Peçamos também, tem que ser sempre esta ladainha, mas que é mais que justa, lembrar todos aqueles que correm perigo a ajudar os outros. Os médicos, profissionais de saúde, médicos, enfermeiros, auxiliares, pessoas que trabalham na logística, todos quantos, ao fim e ao cabo, contribuem para que outros tenham vida e vida com abundância, como Jesus ao fim e ao cabo nos pede e nos oferece. Oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Pelas intenções de todos nós e sobretudo das intenções de todos aqueles que estão na nossa companhia e que não estão aqui connosco, mas que estão também a participar através da celebração, através desta transmissão. Oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Escutai, Deus de bondade, os pedidos que nós hoje aqui vos apresentamos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. É nossa oferta, recebei, Senhor. É nossa oferta, recebei, Senhor. É nossa oferta, recebei, Senhor. Senhor, este pão que representa o nosso trabalho, as nossas canseiras, as nossas alegrias e tristezas, as nossas desânimos e esperanças, é a nossa oferta que está assim representada neste bocado de pão e que para nós te oferecemos e que para nós se vai tornar em pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Pelo mistério desta água e deste vinho, sejamos participantes da divindade de Cristo que se dignou assumir a nossa humanidade. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade,
fruto da terra, da videira, do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar em vinho de salvação. Bendito seja Deus para sempre. Ora, irmãos, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Subam à vossa presença, Senhor, as nossas orações e ofertas, de modo que, purificados pela vossa graça, possamos participar dignamente nos sacramentos da vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte, mas com maior solenidade neste tempo da Páscoa, em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele se oferece continuamente por nós e nos defende com a sua intercessão. Foi imolado sobre a cruz, mas não morrerá jamais. Foi morto, mas agora vive para sempre. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e os santos proclamamos a vossa glória e dizemos cantando numa só voz. Santo, Santo, Santo é o Senhor. Santo, Santo, Santo é o Senhor. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Santo, Santo, Santo é o Senhor. Santo, Santo, Santo é o Senhor. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, desta Igreja que está aqui reunida também em Trabassou, no patronato das religiosas missionárias reparadoras do Sagrado Coração de Jesus, aqui em Trabassou, de toda a Igreja espalhada pelo mundo, sobretudo esta Igreja que somos nós todos, espalhada por este mundo,
desde São Paulo, desde o Rio de Janeiro, no Brasil, passando também pelo Canadá, pela Suíça, e peço desculpa se me esqueci de algum dos países, não vi tudo, por todos os países, por todas as pessoas desses países que estão na nossa companhia, aqueles que estão no nosso Portugal continental e insular, todos aqueles que pedem ao Senhor ajuda. Lembro também especialmente todos aqueles que estão doentes, em convalescença, alguns, acamados nos hospitais ou em casa. Lembro também todos os reclusos. Lembrai-vos, Senhor, desta igreja, assim também composta por esta gente tão diversificada, dispersa por este mundo, com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo António, todo o clero, todo o povo de Deus, todos os consagrados, todos os vocacionados. Lembrai-vos também da Rosa Pinto e também de todos aqueles que hoje aqui queremos lembrar e que alguns já se foram dito o nome, todos os nossos, acolhei-os a todos na luz da vossa presença. Tende misericórdia de todos nós, Senhor, também de nós que estamos aqui, e dá-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Senhora das Dores, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores, por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Obviamente que eu não tenho falado, portanto falo nos hospitais e nos doentes, mas esqueci-me de falar também dos lares e também das pessoas que cuidam destas pessoas fragilizadas também pela doença, pela idade. Vamos ter presente ao Senhor todas estas intenções, rezando-lhe a oração que Ele nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, dai ao mundo a paz, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto aguardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus, que dissestes, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olhei só aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade, vós que sois Deus como o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Alguns já sabem, é sempre assim, por altura da comunhão, já que muitos que estão na nossa companhia desejando comungar não podem fazer, por não estarem fisicamente presentes, devido a este estado de pandemia, eu irei fazer uma oração para a comunhão espiritual, para aqueles de vós que quiserdes comungar espiritualmente, fazer primeiro esta oração que eu vou fazer, e vós podeis fazê-la também para vós. Aqui estou, Senhor, de coração aberto para te receber.
eu te adoro em todos os lugares onde habitas. Eu te adoro na Eucaristia. Tu que conheces tudo, conheces o meu coração e sabes como gostava de comungar. Vem, Senhor Jesus, vem ao meu encontro e dá-me neste momento a graça da comunhão espiritual contigo. Sei que desejas entrar em cada pessoa que te deseja receber. Dá-me a graça de acolher a tua presença e de te guardar na minha alma e de te levar onde quer que eu vá e de não deixar que nada me separe de ti até a hora da minha morte. Amém. E felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Corpo Cristo. Amém. Corpo Cristo. Amém. Corpo Cristo. Como nos encontramos na Semana das Vocações, tem sentido que façamos, nesta altura, todos os dias, esta oração que nos é proposta, para que nós lembremos ao Senhor todos os chamados, através desta oração. Vós que estáis aí, também tendes a possibilidade de ter essa oração.
Eu penso que, de facto, se ninguém a tiver posto aí, está, de facto, no meu Facebook também, um bocadinho abaixo desta publicação. Vem, Senhor Jesus, verdadeiro Filho de Deus, bom e belo Pastor, caminha hoje sobre as águas que agitam o nosso mundo atribulado. Abre os nossos ouvidos e o nosso coração à Tua voz que acalma, chama e envia. Dá firmeza ao nosso caminhar, infunde em nós a Tua coragem, ensina-nos a reconhecer em cada dificuldade, em cada momento de dor ou de incerteza, a Tua presença que dissipa todo medo. Sobe para a barca da nossa vida, para seres o dono do leme, pois seguros navegamos sempre que estás no meio de nós. Aceita a nossa gratidão e o nosso louvor, Senhor Jesus, verdadeiro Filho de Deus, bom e belo Pastor. Amém. E depois desta oração feita ao Bom Pastor, vamos lembrar a Mãe do Bom Pastor, que é Jesus, esta Mãe que é Maria, ela que é aqui invocada como Senhora das Dores, para que nos dê esta capacidade de discernir, de perceber, de tentar compreender aquilo que Deus quer de cada um de nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Pela Rosa que nós hoje lembramos e por todos os outros que também foram lembrados e que já faleceram há muito ou há pouco tempo, e pelos nossos familiares, amigos e benfeitores, dai-lhes, Senhor, o eterno descanso. Entre o esplendor da luz perpétua. Descansem em paz. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Até amanhã, às 18h. Até amanhã.